Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu gostaria de apresentar aqui três notícias importantes desta quarta-feira, começando pela GWM Brasil. Então, o principal executivo da área comercial da empresa aqui em nosso mercado, o Oswaldo Ramos, ele então confirmou por meio de suas redes sociais que a empresa vai oferecer aqui no Brasil um compacto 100% elétrico da marca Ora. Esse modelo deverá apimentar ainda mais a disputa entre as fabricantes chinesas para ajudar em uma certa difusão dos carros 100% elétricos aqui em nosso país. Esse modelo em questão é conhecido lá na China e também na Europa como o Funky Cat GT. Provavelmente, né, o modelo deve mudar esse nome aqui para o mercado brasileiro, mas vale a pena a gente acompanhar de perto qual será a solução adotada aí pela GWM Brasil. O produto em si é bem interessante, ele oferece ali uma concepção muito próxima ao do BYD Dolphin. No caso do Funky Cat GT, ao analisarmos aí as suas dimensões, né, os dados técnicos lá do produto comercializado na China, nós temos aí no hatch 4,25 m de comprimento, 1,84 m de largura e 1,59 m de altura. Em termos aí de comprimento e de largura, ele é maior em relação ao BYD Dolphin, porém o Funky Cat GT ele tem um entre-eixos ali de 2,65 m contra 2,70 m do BYD Dolphin. De qualquer forma, o Funky Cat GT ele deve atuar em uma faixa de preço muito próxima ao do Dolphin aqui no mercado brasileiro, provavelmente chegando aí então com preço tabelado abaixo dos R$ 150 mil, para servir como uma alternativa então aí ao concorrente da BYD e também ajudar aí alguns consumidores que já estão pensando em migrar para um automóvel 100% elétrico. Isso sem dúvida vai favorecer muito a concorrência e quem sabe até promover uma certa competitividade maior nessa categoria, nesse tipo de veículo aqui no Brasil. Indo mais além, né, o Funky Cat GT ele é comercializado na Europa com duas opções de bateria. A primeira delas tem até 49 kWh de capacidade. Já a opção mais robusta tem 63 kWh de capacidade, o que confere então um intervalo ali de autonomia para o compacto entre 400 e 480 km, de acordo com o ciclo WLTP. Também é uma autonomia muito boa e próxima aí ao que o BYD Dolphin oferece. Então, um modelo aí muito interessante, em especial para quem já considera adquirir um automóvel 100% elétrico no curto prazo. Bom, indo além, então, falando de um veículo também eletrificado aí, mas em um segmento muito diferente, eu acho que vale a pena a gente ficar bem de olho em uma movimentação realizada pela Nissan na Argentina. A fabricante então lançou nesta semana, aqui no país vizinho, o X-Trail e-Power. É bem importante a gente ficar de olho nessa estreia, porque é muito provável que esse SUV médio também deverá chegar aqui ao mercado brasileiro, inclusive inaugurando então essa tecnologia de propulsão híbrida aqui em nosso país. O X-Trail ele já foi comercializado aqui no Brasil, né? Sempre importante a gente lembrar, entre os anos de 2005 e 2010, inclusive aí passando por duas gerações aqui em nosso país. O novo X-Trail, então, é um produto totalmente reformulado, né? Muito mais sofisticado. E um ponto bem interessante é que na Argentina ele é oferecido então com a sua configuração 7 lugares, que é um atributo aí importante também para o modelo. Os SUVs aí de maior porte com 7 lugares, de fato, tem uma aceitação muito boa aqui no Brasil. É interessante que, além de estrear a tecnologia e-Power aqui na região, o X-Trail ele conta também com uma evolução, né, desse sistema de propulsão híbrida da Nissan, que é chamada de e-Force. Então, o modelo ele conta com tração integral ao posicionar um dos motores elétricos no eixo traseiro. Segundo os dados da Nissan, né, o X-Trail, que agora começa a ser oferecido lá na Argentina, ele oferece até 207 cavalos de potência combinada e um pouquinho mais de 33 kgf·m, também aí de torque combinado. O modelo também traz aí um robusto pacote de equipamentos, né, como a central multimídia com tela de 12 polegadas, painel de instrumentos totalmente digital e também um bom nível ali de acabamento.
É claro que a Nissan ainda não se posiciona, né, sobre a eventual chegada do X-Trail aqui ao Brasil, mas certamente, segundo alguns rumores, é muito provável que o SUV também desembarque por aqui, né? O X-Trail já é oferecido em muitos países vizinhos e, sem dúvida, seria um bom porta-voz aí, um modelo para iniciar, para trazer essa tecnologia híbrida da Nissan aqui no Brasil, de fato, atuando em uma categoria muito competitiva, bastante desejada pelo público brasileiro. E por fim, a terceira notícia que eu gostaria de compartilhar aqui com vocês diz respeito ao facelift para o City Hatchback. A novidade já começa a ser avaliada lá na Ásia, como os primeiros flagras do protótipo em testes lá na Tailândia já nos antecipa. Bom, segundo as informações aí preliminares, né, o City Hatchback deverá passar ali por uma mesma atualização vista já no City Sedan convencional, que já foi apresentado lá em alguns mercados asiáticos. As alterações são muito sutis e, assim como ocorreu no Sedan, o Hatchback também deverá ganhar apenas ali algumas atualizações, tanto para o para-choque dianteiro quanto para o para-choque traseiro. E não é esperada nenhuma evolução técnica ou mecânica significativa. A parte interna pode receber ali alguns aprimoramentos pontuais do painel, mas é isso, será um facelift bem leve, bem suave, aí da presente geração, tanto do hatchback quanto do sedã. Aqui no Brasil, considerando que os modelos ainda são muito recentes, né? A Honda, começou a oferecer os modelos aí praticamente há um ano e meio. A gente pode esperar qualquer mudança para a gama City Nacional apenas a partir aí de 2025 em diante. Então, quem está de olho no modelo pode optar aí tanto pelo sedã quanto pelo hatchback atual, sem qualquer problema de uma eventual mudança aí muito em breve dos dois modelos. De qualquer forma, também esse facelift será muito sutil, não vai envolver nenhuma credencial técnica dos dois produtos. Então você pode optar aí tanto pelo sedã quanto pelo hatch de maneira muito tranquila. Então é isso, amigos. Esse foi o conteúdo aqui de hoje, né? Peço que você deixe nos comentários se você gosta desse tipo de formato aqui, da gente conversar sobre alguns fatos importantes do dia, ou você prefere uma análise mais profunda sobre algum tema e a gente vai conversando ali pelo campo de comentários. Então um grande abraço e até a próxima!